do segundo ano, hoje é 9 do 9, vamos com mais uma aula de língua portuguesa. E vamos começar essa nossa aula já falando de um assunto conhecido por vocês, sinônimos e antônimos. Então vamos lá começar pelos sinônimos. O que são sinônimos? Sinônimos são palavras com significados semelhantes. Vamos com exemplos de palavras. Então, crianças, temos aí palavras: alegria, tranquilo, rápido e difícil. Palavras que tenham significados semelhantes. Vamos para os sinônimos dessas palavras? Temos para alegria, felicidade. Tranquilo, calmo. Rápido, veloz. Difícil, árduo. Aí tivemos os sinônimos. Agora, os antônimos. O que são antônimos mesmo que falei para vocês? Antônimos são palavras com significados contrários. Vamos para os antônimos dessas palavras? Antônimo, ou seja, significado contrário de alegria, tristeza. Se uma pessoa ela não está tranquila, ela está nervosa. Então, antônimo de tranquilo, nervoso. Antônimo de rápido, lento. Antônimo de difícil, fácil. Então, aí tivemos palavras, exemplos de sinônimos e antônimos. Vamos lá começar com essa leitura. É fácil. Como é? Anda tomando muito suco de frutas, como eu falei? Não. Não? Mas não te ensinei que suco de frutas tem vitaminas e antioxidantes? Eu sei, mas é muito difícil de fazer. Difícil? É só fazer como eu. Joga as frutas no liquidificador com um copo de água e liga o aparelho. Eu fiz igualzinho você mandou e o liquidificador quebrou. Tenho culpa? Na página 56 temos essa parte do quadrinho. É fácil. Eu sei, mas é muito difícil de fazer. Esse quadrinho temos um diálogo de dois personagens. A letra A está perguntando: que personagem acha fácil fazer o suco? Temos então a Julieta e o Bocão. Quem acha fácil? A Julieta. Então você vai ligar Julieta para a palavra fácil. Então, quem é que acha difícil de fazer o suco? O Bocão. Então você ligou o Bocão para a palavrinha difícil. Agora vamos para a letra B. As palavras difícil e fácil, elas são parecidas ou elas são palavras opostas? Elas são o quê? Palavras opostas. Temos então aí o sinônimo ou antônimo? Temos aí o antônimo, que é o contrário. Contrário de difícil, fácil. E a letra C pediu para mudarmos o título utilizando uma palavra que tenha o significado parecido com a palavra fácil. Uma outra palavra, ou seja, um sinônimo para a palavra fácil. Podemos utilizar a palavra simples. Algo que é fácil também pode ser simples. Então, utilizando então, o título é simples. A letra B está pedindo para você reescrever a frase do Bocão, substituindo a palavra difícil por uma outra palavra com sentido parecido. Então, palavras sinônimos de difícil, algo que pode ser o quê? Algo que pode ser complicado, algo que pode ser trabalhoso. Substituindo então a frase, temos sugestões. Eu sei, mas é muito complicado fazer. Ou então, eu sei, mas é muito trabalhoso fazer. E eu deixo para que vocês respondam aí no cantinho de vocês a página 57. Nossa aula fica por aqui, crianças. Um grande beijo, meus amores, e até a próxima aula.